Todos sabemos que viajar é uma das experiências mais emocionantes da vida, mas às vezes a busca por aventura e novas paisagens pode nos levar a lugares que escondem perigos desconhecidos. Nesta jornada, vamos descobrir destinos que, apesar de sua beleza estonteante, apresentam riscos significativos para os viajantes. De montanhas majestosas e vulcões impressionantes a trilhas desafiadoras e desertos implacáveis, hoje vamos conhecer os destinos turísticos mais perigosos do mundo. Águila do Midi. Águila do Midi é um destino turístico localizado nos Alpes franceses, na região de Chamonix-Mont Blanc. Com uma altitude impressionante de 3.842 metros, é conhecido por oferecer vistas panorâmicas deslumbrantes dos picos alpinos ao seu redor. No entanto, apesar de sua beleza, Águila do Midi também é considerado um dos destinos turísticos mais perigosos do mundo. A principal razão para isso é a sua localização extrema, exposta às condições climáticas severas e às altitudes extremas. O clima nos Alpes pode mudar rapidamente, e tempestades de neve, ventos fortes e temperaturas extremamente baixas são comuns na região. Os visitantes de Águila do Midi enfrentam uma série de desafios e riscos. O acesso ao local é feito por meio de um teleférico íngreme, que pode ser assustador para aqueles que têm medo de altura. Além disso, uma vez no topo, há uma plataforma de observação que proporciona vistas deslumbrantes, mas também está sujeita a ventos fortes e correntes de ar perigosas. Os alpinistas e esquiadores que se aventuram nas encostas ao redor de Águila do Midi enfrentam perigos adicionais. As montanhas são íngremes e rochosas, com terrenos acidentados expostos, aumentando o risco de quedas e avalanches. A falta de oxigênio devido à altitude também pode levar a problemas de saúde, como o mal da altitude. Death Valley. Death Valley, conhecido como Vale da Morte, é um destino turístico localizado no estado da Califórnia, nos Estados Unidos. Este lugar desértico e árido é famoso por ser um dos lugares mais quentes e secos do planeta, além de possuir uma paisagem extremamente única. Death Valley é considerado um dos destinos turísticos mais perigosos do mundo devido às suas condições ambientais extremas. As temperaturas nesse vale podem atingir níveis recordes, frequentemente ultrapassando os 50 graus Celsius durante os meses de verão. A falta de sombra e a ausência de fontes de água potável tornam o local ainda mais perigoso. A exposição prolongada ao calor intenso pode levar à desidratação rápida e exaustão térmica, colocando a vida dos visitantes em risco. O risco de insolação e golpes de calor é uma ameaça constante, e é crucial que os visitantes tomem medidas adequadas para se manterem hidratados e protegidos do sol. Além disso, Death Valley é conhecido por suas vastas extensões de terreno acidentado e traiçoeiro. Existem formações rochosas íngremes, dunas de areia e vastas planícies áridas, que podem se tornar desorientadoras e perigosas para os viajantes despreparados. A falta de trilhas demarcadas e a possibilidade de se perder facilmente são fatores que contribuem para a natureza perigosa do local. Mount Everest. O Monte Everest é o pico mais alto do mundo, com uma altitude impressionante de 8.848 metros, localizado na cordilheira do Himalaia, na fronteira entre o Nepal e o Tibete. Este icônico destino turístico atrai alpinistas e aventureiros de todo o mundo, buscando desafiar seus limites e conquistar o cume mais alto do planeta. No entanto, o Monte Everest é conhecido por ser extremamente perigoso e desafiador. A natureza impiedosa da montanha é o principal motivo de sua reputação perigosa. As condições climáticas extremas, com ventos fortes, tempestades de neve e temperaturas congelantes, são comuns durante a escalada. A altitude é outro fator perigoso do Monte Everest. À medida que os alpinistas ganham altitude, a quantidade de oxigênio diminui consideravelmente, tornando a respiração difícil e causando uma série de problemas de saúde, incluindo edema pulmonar e cerebral. A falta de oxigênio também pode levar à fadiga extrema e diminuição da capacidade de tomar decisões conscientes. Curiosamente, o Monte Everest também abriga um cemitério de alpinistas, com corpos de escaladores que perderam suas vidas ao tentar conquistar a montanha. Esses restos mortais servem como um lembrete sombrio dos perigos inerentes à escalada. Está gostando do vídeo? Clique no botão de gostei e se inscreva no canal. Agora que você já é inscrito, vamos continuar. Devil's Pool. Devil's Pool, ou Piscina do Diabo, é um destino turístico único localizado nas Cataratas Vitória, na fronteira entre Zâmbia e o Zimbábue, no continente africano.
Essa atração natural atrai aventureiros e amantes da natureza, oferecendo uma experiência emocionante e uma vista incomparável das poderosas quedas d'água. A peculiaridade do Devil's Pool reside em sua localização na beira das cataratas, em uma área onde a água flui em direção ao precipício. Durante a estação seca, quando o nível da água está mais baixo, forma-se uma piscina natural nas rochas, permitindo que os visitantes se aproximem da borda das quedas d'água. No entanto, o motivo pelo qual o Devil's Pool é considerado perigoso está relacionado à sua proximidade com as cataratas em si. A força da água nas Cataratas Vitória é imensa e pode ser fatal se as devidas precauções não forem tomadas. É essencial que os visitantes sigam as instruções dos guias locais e sigam todas as medidas de segurança. Embora existam rochas que formam uma barreira natural ao redor do Devil's Pool, é fundamental manter-se dentro dessa área delimitada. Qualquer descuido ou movimento imprudente pode levar a consequências graves. Portanto, é necessário seguir rigorosamente as orientações dos guias e evitar qualquer comportamento arriscado. Você teria coragem de se aventurar na piscina do diabo? Namíbia Desert. O deserto da Namíbia, também conhecido como Deserto do Namibe, é uma vasta extensão de paisagens áridas localizada no sudoeste da África, abrangendo principalmente a Namíbia e partes de Angola e África do Sul. Este deserto fascinante é um dos destinos mais áridos do planeta, com dunas gigantes e uma beleza única. O deserto da Namíbia é notório por ser um local perigoso devido às condições extremas e desafiadoras que apresenta. A falta de água é uma das principais características desse deserto, tornando um ambiente inóspito para a maioria das formas de vida. A escassez de recursos hídricos representa um desafio significativo para os seres humanos e animais que tentam sobreviver nessa região. Além da falta de água, o deserto da Namíbia apresenta outros perigos. A temperatura no deserto pode ser extremamente alta durante o dia, enquanto durante a noite pode cair drasticamente, resultando em variações térmicas significativas. Essas flutuações de temperatura podem ser prejudiciais à saúde e ao bem-estar dos visitantes despreparados. Curiosamente, o deserto da Namíbia abriga uma série de fenômenos naturais intrigantes. A costa do deserto é conhecida como a Costa dos Esqueletos, onde numerosos destroços de navios e esqueletos de baleias encalhadas podem ser encontrados, criando uma atmosfera misteriosa e assombrosa. Eucaminito del Rey. Eucaminito del Rey, ou o Caminho do Rei, é uma trilha espetacular localizada na província de Málaga, na Espanha. Essa trilha cênica é conhecida por sua localização impressionante, passando pelas gargantas de Desfiladeiro de Los Gaitanes, oferecendo vistas deslumbrantes e uma experiência emocionante. No entanto, Eucaminito del Rey também tem uma reputação de ser perigoso. Durante muitos anos, a trilha ficou em estado deplorável e perigoso para caminhantes, com trechos degradados e partes da trilha em ruínas. No entanto, em 2015, um projeto de restauração foi concluído, tornando a trilha mais segura para os visitantes. Antes de sua restauração, o Caminito del Rey era considerado um dos caminhos mais perigosos do mundo. Partes da trilha estavam em ruínas, com trechos estreitos e sem proteção, pendurados nas gargantas profundas. Essa combinação de altura, falta de segurança e terreno acidentado aumentava o risco para os caminhantes. Anak Krakatoa. Anak Krakatoa, ou Filho de Krakatoa, é um vulcão localizado no Estreito de Sunda, na Indonésia. Sua história remonta à famosa erupção do Monte Krakatoa em 1883, que resultou em uma das maiores explosões vulcânicas registradas na história. Anak Krakatoa é considerado um dos vulcões mais perigosos do mundo devido à sua atividade vulcânica e sua localização geográfica. O nome Anak Krakatoa foi dado porque ele surgiu exatamente onde o Monte Krakatoa entrou em colapso durante a erupção de 1883. Desde então, o vulcão continua crescendo gradualmente através de erupções sucessivas. Sua atividade é monitorada de perto pelas autoridades vulcanológicas devido ao seu potencial de erupções perigosas. O motivo pelo qual Anak Krakatoa é considerado perigoso está relacionado à sua natureza explosiva. As erupções do vulcão podem ser extremamente violentas e podem resultar em fluxos piroclásticos, nuvens de cinzas, avalanches de detritos e até mesmo tsunamis. O vulcão é conhecido por suas erupções repentinas e imprevisíveis, o que representa um risco significativo para a região circundante. Curiosamente, a erupção mais recente e devastadora de Anak Krakatoa ocorreu em 22 de dezembro de 2018, quando uma parte significativa do vulcão entrou em colapso e desencadeou um tsunami mortal que atingiu as áreas costeiras de Java e Sumatra.
Essa tragédia ressaltou a ameaça representada pelo vulcão e destacou sua periculosidade. Fagradalsfjall. Fagradalsfjall é um vulcão localizado na Península de Reykjanes, na Islândia. Nos últimos anos, ele ganhou destaque por sua atividade vulcânica contínua, atraindo a atenção de turistas e cientistas de todo o mundo. O vulcão Fagradalsfjall entrou em erupção em março de 2021, após mais de 800 anos de inatividade. Desde então, tem sido uma atração para os visitantes, que têm a oportunidade única de testemunhar o espetáculo da lava fluindo e as explosões vulcânicas. Embora a erupção do Fagradalsfjall seja emocionante e ofereça uma visão impressionante da atividade vulcânica, é importante ressaltar que essa área apresenta perigos inerentes. A lava quente fluida pode ser extremamente perigosa e causar queimaduras graves se as pessoas se aproximarem demais ou não seguirem as orientações de segurança. Embora seja possível caminhar até o vulcão Fagradalsfjall para observar a erupção de perto, é importante lembrar que a área pode ser instável. As trilhas podem estar escorregadias devido à presença de cinzas e lava solidificada, e os visitantes devem ter cuidado para evitar quedas e lesões. O Trolltunga. Trolltunga, que significa língua do troll em norueguês, é um destino turístico famoso localizado na Noruega, mais precisamente na região de Hardanger. É conhecido por sua formação rochosa em forma de língua que se projeta para fora de um penhasco, oferecendo uma vista panorâmica deslumbrante dos fiordes e montanhas circundantes. Embora Trolltunga seja uma atração impressionante, é importante estar ciente dos desafios e perigos associados a essa caminhada. A trilha para chegar até Trolltunga é considerada longa e exigente, com cerca de 23 km e uma elevação considerável. A caminhada pode levar de 8 a 12 horas, dependendo da aptidão física e das condições climáticas. O terreno acidentado e íngreme também pode ser um desafio, exigindo um bom condicionamento físico e experiência em caminhadas. Algumas partes da trilha são estreitas e íngremes, exigindo atenção e cuidado ao se locomover. Além disso, as condições climáticas podem ser imprevisíveis e severas na região de Trolltunga. Durante os meses de inverno, a trilha é coberta de neve e gelo, tornando-a perigosa e escorregadia. É essencial estar preparado com roupas e equipamentos adequados para enfrentar as condições adversas. Monte Huachan. O Monte Huachan, também conhecido como Huachan, é uma montanha sagrada localizada na província de Shaanxi, na China. É uma das cinco grandes montanhas da China e um local de peregrinação há séculos, além de ser uma atração turística popular. O Monte Huachan é conhecido por sua beleza natural, formações rochosas dramáticas e trilhas desafiadoras. É uma experiência única para os visitantes que desejam se aventurar em suas trilhas íngremes e apreciar vistas deslumbrantes das montanhas circundantes. No entanto, é importante mencionar que o Monte Huachan é considerado um destino perigoso devido à sua topografia acidentada e condições desafiadoras. A subida ao topo da montanha requer habilidades de caminhada, resistência física e, em alguns trechos, até mesmo escalada. Uma das características mais famosas e perigosas do Monte Huachan é o Caminho da Morte, uma trilha estreita e íngreme com tábuas de madeira fixadas na encosta da montanha. Essa trilha exige que os visitantes caminhem ao longo do penhasco, segurando-se em correntes de ferro para garantir a segurança. Essa caminhada desafiadora é recomendada apenas para os aventureiros mais experientes. Além disso, existem seções de trilhas estreitas e sinuosas, onde os visitantes precisam passar por passagens estreitas e escalar degraus íngremes esculpidos na rocha. É fundamental ter cautela e usar equipamentos adequados, como sapatos de caminhada antiderrapantes, ao explorar essas trilhas perigosas. Esses foram os destinos turísticos mais perigosos do mundo. Você teria coragem de visitar algum deles? Deixe nos comentários a sua resposta. Apoie o nosso canal, clique no botão de gostei e se inscreva para não perder novos vídeos incríveis como esses que estão aparecendo na tela. Clique em um deles para continuar assistindo.